Ok, amigos. Ó, já vão preparando a mãozinha assim, porque hoje promete. Assim eu espero, tá? Assim eu espero. Aproveitando que a gente começou aqui o draft, se liga, ninguém aqui vai me ajudar muito, essa é a verdade, né, cara? Pô, mano, eu acho que eu vou matar o Tadić, né? E depois a gente tenta tirar um ponto esquerda melhor. Rapaziada, antes deixa eu mostrar o nosso incrível patrocinador Blaze. Pra quem não conhece, uma plataforma que tem jogos onde você pode jogar e ganhar uma graninha. Mas aquilo que vocês não podem esquecer, é para maior de 18 anos, tá bom? Vem comigo. Ó, tem três tipos de jogos aqui que eu sempre mostro para vocês, né? Crash, Double, Mines. Eu tenho jogado mais Mines. Eu tenho aqui no total, ó, 7.958,45. Ó, tinha 3K que eu tinha usado aqui. Vou botar 2.000, manos. Na verdade, vamos de 2.000, tá? E vamos ver. Eu tenho que achar os diamantes, basicamente isso. Se eu achar diamante, vai dando bom. Se eu achar a bomba, dá ruim. Mais um. Poxa, mano, mais um então. Vamos retirar que tá ótimo, né? Notem que ganhamos aqui 6.397. Olha, meu total foi pra 12.356. Perfeito, muito lindo, manos. Como você faz pra participar? Muito fácil, só entrar, fazer sua conta. E olha só, tem várias maneiras de depositar. Tem aqui cartão, inclusive Pix. Fica bem fácil, né? E se você depositar usando o cupom LUK, nessa parceria incrível que a gente faz com o Blaze, você ganha um bônus de boas-vindas. E tem mais, tá rolando o sorteio semanal de inverno. E nele você pode concorrer a 1 milhão de reais. Então não perca essa chance, beleza? Eu não sei se vocês viram, mas vazou o FIFA 23... Ô louco, Donnie, calma aí, vou pegar o sanezinho aqui. Pra galera que tem Xbox, tá? Eu não sei qual foi o problema, mas teve gente que conseguiu baixar o FIFA 23 completo, conseguiu entrar no jogo, no Ultimate Team, ver várias novidades. Inclusive tem vários vídeos aí de vazamento do FIFA 23. Se vocês não viram, vão dar uma olhadinha, tá? Cara, eu fiquei doido. Eu vi algumas coisas ali que eu fiquei doido, mano. E eu tô louco pra que lance o jogo. Falta praticamente um mês, cara. Falta um mês, né? Menos até porque saiu um pouquinho antes aí o jogo pra quem comprou na pré-venda. Tem aqueles detalhes lá. Que isso, mano. Tá vindo os caras brabos, hein? Tô falando com vocês aqui. E tá vindo os caras brabão, mano. Nossa, tá bom demais isso aqui. Aí, ó. Que delícia, mano. Que isso. Poderia vir um Sancho aqui, né? Um Sancho brabo. Ah, opa! Mas enfim, continuando o papo, saiu, vazou, foi 23, quem viu, viu, quem não viu. Agora só esperando, que Donnie deve ter corrido atrás pra tirar isso do ar logo, mano. Mas foi uma doideira, foi doideira demais. Vou pegar o Marquinhos aqui, não tem jeito. Vamos lá, já vamos pegar mais um zagueiro, tá? Pô, o Cucurella é sacanagem, né, mano? Eu não vou pegar o Cucurella, não. Porque ele tem uma cartinha. Ele tem uma cartinha melhor que a de mutante, velho. Eu vou fazer o seguinte, vou pegar aqui o Gomes. Agora a lateral esquerda, velho. Ai, deu ruim também. Deu ruim também. Poxa, mas deu bem ruim mesmo, hein? Que beleza, cara. Todo mundo com 77. Vamos pegar esse cara aqui do Manchester, então, Malásia. E na direita. Pô, a gente começou bem. Eu trocando uma ideia com vocês, turma, ali do FIFA 23. E do nada, um monte de jogador bom. Agora começou a piorar a situação. Aí a situação fica feia, cara. Mano, aqui foi bom. Se liga, a gente tem alguns jogadores muito bons, né? Tipo o Sané, o Beckham por ser Icon, esse Matthaus, o Bellingham. E depois caiu. Marquinhos tudo bem, é bom também, mas depois caiu forte. Às vezes a gente termina de montar um time titular forte, né? Esse aqui não, teve vários jogadores aí mais ou menos. E pior, cara, tá dando ruim aqui no entrosamento também. Pega o Courtois, não tem jeito, né? Tá, 91. O banco tem que salvar a gente, manos. Esta, rapaz do céu, que beleza isso aqui, hein, manos. Esse Davis aqui faz a festa, hein. Falo pra vocês, esse Davis aqui é nervoso. Deixa eu dar uma giradinha. Cara, poderia vir um Coman, hein. Um Coman lá na esquerda e encaixar legal. Ó, podemos tentar o Martinelli por enquanto, né. Melhor do que o Tadić que ele é. Tem o Carrasco, mas o Carrasco também não me ajuda muita coisa. Por enquanto deixamos o Martinelli lá. Não vai encaixar com ninguém. Mas ganha um pontinho por conta da posição, né? Esse Tadić aqui é ponta. O Gabriel Martinelli tem a posição exatamente da tática. Meu Deus. Calma aí que tá vindo os caras. Eita, mano. Donnie tá me quebrando. Pô, eu adoro o Hernandes. Já falei pra vocês, mas, mano. Ai, mano. Que decisão difícil, mano. Vou pegar o Laporte, Tots. Mano, é que eu preciso aqui, ó. Eu preciso melhorar minha zaga, velho. Já tô com o lateral esquerdo muito bom, tá ligado? Mas doeu. Doeu ter deixado fora o... É um dos meus jogadores favoritos. O Rodrigues aqui, temos o... É, eu acho que eu peguei esse espanhol aqui, mano. Vamos de espanhol aqui.
A gente perde, mas perde só um pontinho. Eu preciso de um goleiro bom, né? Talvez um Ederson ia encaixar, um Alisson. Donnarumma encaixa bem. Donnarumma encaixa bem. Que isso? Rapaz do céu, Donnarumma encaixou bem. Tá, ficou. Já, mano, dá uma olhada. Já deu uma geral no time, né? Já tá um time competitivo. Martinelli que tá sofrendo ali com entrosamento. Mais um atacante pela esquerda, um ponta, né? E temos o Lautaro Martinez, italiano, né? Quer dizer, argentino, mas joga lá no futebol italiano. Vou pegar ele. Ponta esquerda, mano. Meio campo esquerdo que encaixe no time. Opa. Opa, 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 opa. Esse cara aqui ajuda, viu? Esse cara aqui ajuda, viu? Hernandes. Deixa eu ver se dá pra fazer um esqueminha aqui com ele. O Marquinhos pegaria o banco, mas se eu botar assim, ó. Aí quem vai pro banco por enquanto é o nosso amigo Laporte. A gente tá bem de zaga, velho. Ah, aqui deu ruim, hein? Eu acho que o Martinelli vai ter que ir na raça, hein? Perdendo pontinhos de entrosamento. Ou a gente acha um treinador brasileiro ou da Premier League. Que daí ele ganha um pontinho. Ele precisa de um ponto, mano. Rapaz. Olha essa situação aqui. Mano do céu. Não vou pegar o Maximan. Por quê? Já tem o Sané lá na frente. Apesar de adorar essa cartinha dele. Vou pegar o Walker. Precisa melhorar a nossa lateral direita. E a gente consegue fazer um esqueminha aqui. Deixa eu fazer uma troca só pra ver o que rola. E agora, será que o Marquinhos perderia a vaga pro Laporte? Não, ainda não. Marquinhos continua. Só que o Lorente aqui perde entrosamento. Teria que deixar assim mesmo. Deixa eu botar agora o Laporte. É, o Laporte vai ter que ficar no banco. Não tem jeito. Ainda preciso de um ponta pela esquerda, manos. Poderia vir outro Ribéry, não esse, né? Eu não vou pegar ele, não. Vou pegar o Rodrigo. Vai, Donier. Manda, um pontinha pela esquerda. Opa, o Sancho Carlos... Carlesil... Rapaz do céu, Sancho, cara. Putz, mano. E agora, velho? Vou pegar o Sancho. Vai ser mais útil, né? Eu posso tentar botar o Becker na esquerda, só pra ver o que acontece. Seria um esquema interessante. Teria que fazer essa troca aqui. Deixa eu ver o Becker aqui. Olha. É de se pensar. Deixa eu pegar a última carta e a gente vai ver o que a gente faz mesmo. Do nada o Messi 98. Mano, o draft foi bom, velho. Ainda tem o Tchouaméni, hein? Olha, o Tchouaméni me daria entrosamento ali. Ai, rapaz. O Donier fez várias decisões difíceis hoje, né? O Tchouaméni seria melhor pro nosso meio campo do que o Messi, cara. O Messi não encaixaria com ninguém. Pô, é triste não pegar o Messi 98. Eu poderia usar ele no começo da partida. Que decisão difícil, velho. Que decisão difícil. Bom, com todo respeito ao nosso amigo Tchouaméni, não vou deixar o Messi 98 de fora. Ontem eu já deixei pra pegar o Mbappé e quem assistiu o vídeo sabe o que aconteceu. Vamos arrumar aqui. Bom, longe de ser o draft perfeito, porém nenhum jogador abaixo aí de 6 de entrosamento, que tá bom, tá? E eu poderia tentar encaixar o próprio Martinelli, que eu prefiro ele do que o Beckham aqui. Ó, a gente vai perder bastante entrosamento, mas calma lá. Daria pra fazer essa também, ó, deixar o Sancho de meio campo, central, tá? E trocar com o Beckham durante a partida, dá pra fazer isso. O Beckham ficaria com 10 de entrosamento e no início da partida a gente faria essa mudança aqui, ó. Mas temos que conseguir um treinador, tá? Um treinador que dê entrosamento principalmente pro Martinelli, senão não vai dar pra começar com o Martinelli jogando. Ah, mano, deu mal. Deu ruim. Pô, eu tô com azar nos últimos drafts em treinador que eu vou contar pra vocês, hein? Ninguém pra ajudar o menino do Martinelli, cara. Ele vai ter que começar no banco, então. Ficou um draft da hora, tá? Bellingham, Messi, Donnarumma, monte de cara bom. Gostei. Eu vou encarar com esse time aqui. Mas daí a gente vai ter que fazer aquele esquema, ó. Ih, peraí. Ah, mas o Sancho aí fica... Opa. Ó. Foi assim, hein? Foi assim, hein, manos? Vamos assim pra ver o que dá. Conseguimos dar uma trocada. Foi pra 96 de entrosamento. Temos Messi no banco ainda. Tem um Laporte que dá pra usar aqui no segundo tempo. Ou logo que iniciar a partida. Até que deu um jeito nessa mexida aqui. Martinelli ficou de meio campo central. Vamos pro jogo pra ver o que rola. Ok. Tá aí o time do nosso adversário que promete com aquele Rashford ali, né? Vamos lá, rapaziada. Sanézinho de referência na frente, né? Pelo menos é rápido, mano. O nome do time do cara é You Gonna Cry. Ele falando que eu vou chorar. Então tá, vamos ver quem vai chorar, então. Vamos ver no final dessa partida quem vai chorar. Botando pilha, nada a ver, né? Ah, começou já a roubalheira. Ah, caramba. Aí, ó, Marquinhos é isso aí, mano. Jogadaça do time.
Vai, Sané. Pegou de novo, mano. O time começou aqui com futebol envolvente, um futebol bonito. Ah. Quem que vai chorar aqui? Quem que vai chorar aqui? Matheus, 1-0. Nossa, o Sancho agora brincou, hein? Nossa, brincou de novo. Ai, pegou. Que defesa. Oxi. Oxi. Oh, mano. Que isso. Vamos lá, vamos botar essa bola lá atrás. Nossa, que demora pra cobrar. Deu certo. Merecia esse gol, pô. O cara é corajoso, né? Oxi. Oxi. Ó, o Sancho, foi pênalti, hein? Cara, o Sancho foi inocente. Se ele caísse, ia ser pênalti, mano. Tá, mentira. Bora no Sancho. Ah, esticada de perna absurda. Tá o contra-ataque. Ó o contra-ataque. Ninguém conseguiu chegar no Rashford. É muito rápido, mano. Boa. Boa jogada. Ó o Davis. Boa bola. Mas foi lenta a bola, né? Deu certo ainda. O cara fechou aqui a meiuca do time. Tá difícil entrar. Ó o Ferran Torres. Ah, quase tomei um gol bobo, né? Mas tava impedido, eu acho, mano. Tava nada. Eu viajei mesmo. Boa jogada. Agora. Pegou, velho. Pegou. Donnarumma safado, mano. Boa jogada de novo. O Sancho foi bem. Agora vai. Agora. Ah, Matheus. Quem que vai chorar? Quem que vai chorar aqui? Não, não vamos chorar, não. Vamos pro segundo jogo. Pelo menos nessa partida a gente não chora, não. Olha, tem um brabo do CR7 agora. Vamos lá, rapaziada. Segundo game aqui, hein? Esse Sancho aqui é liso, hein, mano? O cara chegou agora na marcação ali, boa. Boa, Bellingham. Vai passar lá, ó. Oh, mas errou feio, errou rude. Errou muito mal agora, mano. E pior, né? O Walker tava passando. Começando tomando pro CR7, né? Beleza. Vou fazer uma troca aqui. Vou deixar o Martinelli lá na esquerda e vou botar o Beckham agora centralizado pra ver o que rola. Botar esse Laporte também pra brincar com ele. O cara também fez trocas. Então vamos lá. Fez um golzinho, saiu na frente, fez trocas, né? Mandou bem. Sancho, bem. Opa. Ai, Martinelli, que chute horrível, velho. Nossa, foi um chute muito ruim. Boa jogada. Agora vai. Agora o time jogou bem, mano. Essa tática é gostosinha de jogar, velho. É uma tática que eu não pego muito não, mas o meio campo dela funciona muito bem, mano. Os caras estão tudo próximo do outro pra passar a bola, é bom. Ah, ele botou aquele Ribeirinho 98, então? Então o Walker vai deixar ele jogar, não. Boa jogada. Martinelli. 2. Acabamos de começar, o cara tava jogando legal, saiu na frente, tomou a virada, correu. Por quê? Rapaz, olha que time brabo, manos. Neuer no gol aí, 95. Bora, bora, bora. Ih, já tem demais aqui, já saiu na vontade, mano. Boa jogada. Quem passa? Boa, Beckham. Rapaz, tá fechado isso aqui, hein, mano. Até perdi a bola, fiquei tentando achar um lugar pra passar ali. Tava fechado esse meio-campo do cara. Vai correr. Boa bola. Boa jogada. Aí o Sané brincou.
1-0. Boa, Beckham. Boa jogada. Vamos matar os Bellingham. Ah! O quê? Não! O juiz expulsou o Walker, velho. Acabou com o meu time. Mano, que roubado, velho. Foi nada, mano. Foi nada. Boa, Sancho. Pô, mano, não foi nada, velho. Que mentira, mano. Eu tô sem lateral direito. Tem que mexer no time, eu tô com preguiça. Mas já vou mexer. Pera aí, pera aí. Boa jogada. Faz o gol. Pô, o Becker não perde, tá me pedindo. Cara, inacreditável, mano. Essa expulsão, velho. Ó, o time todo aberto aqui, ó. Tá faltando. Marquinhos tá fechando por lá. Ai. Isso aí, tocando errado. Inacreditável. Não, mano, não dá, velho. Ô, Fifinha. Faz isso comigo, não, cara. Sei nem o que fazer, velho. Laporte vai ter que entrar no lugar. Quem que eu vou sacrificar, velho? Eu acho que eu vou fazer o seguinte, hein? Martinelli vai ser sacrificado, eu vou ficar sem atacante. E aí eu vou botar. Não, pera aí. Marquinhos fica, caramba. Não, tá maluco? Vamos botar simplesmente o Laporte na lateral. Vai ter que ser isso. Não tem muito o que fazer, não, mano. Vamos ter que ir sem atacante. Olha o Lukakão querendo cabecear aqui. A bola foi lá atrás, tá sozinho. Cara, boa. Quem é esse aqui? Ah, boa, mano. Botaram o Davis aqui, mandaram bem. Agora o Davis foi bem. Vai, Davis. Boa bola. Quase que o Hernandes chegou marcando. Ai, ai, ai. Vai chegar nele, vai chegar nele. Não, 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 não. Cara, a gente tava jogando tão bem, cara. Nosso time tava tão direitinho, pressionando o cara, mano. Ganhando de 1-0, o juiz me expulsa o Walker, velho. Aí não dá, mano. Quebrou, acabou com o nosso esquema, mano. Faz o gol. Aí! Jogadaça. Jogadaça. Matar os fez. Voltou pra ele. Vai, Becker. Faz o gol. Ai, quase, mano. Escanteio. Boa. Vamos acabar aí, juiz. Olha o passe que o cara deu, mano. De costa, velho. Vamos acabar aí, seu juiz. Primeiro tempo se foi, mano. Tamo aguentando aqui, olha. Não sei como. Galera, vamos fazer o seguinte. A gente tem o Messi aqui. Tô pensando em botar o Messi no lugar do Beckham, tá? Vamos fazer isso. Vamos pra loucura. O cara também botou o Messi. O problema é que o Messi, mano, pra parar ali o Davis é complicado. O Salah corria mais. Fecha. Quase. Bora, Messi. Lá vai o Messi, mano. Correndo muito. Tentou o cruzamento. Que bolão! A bola foi boa. A cabeçada foi um lixo, né? Ó o Messi. Pô, mano. Pô! Oh. Não, Messi. Não faz isso comigo, não, pô. Ah, sobrou pra ele. Pô, o Messi do maluco tá jogando muito, mano. Boa! Final de jogo, vencemos, mano, num sufoco. Fora do real. Nem sei como a gente venceu com a menos o jogo inteiro, tá? O jogo inteiro. Depois que a gente perdeu o Walker, o time morreu. A gente teve que se defender o máximo possível, cara. Não tinha nem como atacar. E ainda assim a gente foi bem na partida, a gente teve mais posse de bola e ó, 14 finalizações e 8, tá? A gente conseguiu ainda chegar, tanto é que a gente fez o segundo gol. Enfim, tamo na final. Então temos o adversário da final, tá com 94 de classificação. Entrosamento não tem muito, mas a classificação tá alta. Vamos lá, rapaziada, grande finale, né? Chegamos aqui, depois de um jogo maluco que o Walker foi expulso injustamente. E o Sancho aqui já foi pesadão, mas ficou com a bola. O cara já fez trocas. Boa. Boa bola. Faz o gol. Vamos, Bellingham. Que batida bonita na bola.
Eu pensava que ia no Sané. A bola passou atrás e o Belen já chegou. Passou essa bola, não poderia ter passado. Tá aí, Donnarumma. Ai, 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 vai, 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 Sané. Ah, mentira que a gente tomou esse gol. Sané tava na bola, mano. Por que que o Sané não cabeceou a bola pra... quicando na frente dele, velho? Ai, meu Deus. Vamos em busca de novo, vai. Ai, meu pai. 2-1. Lá vem bomba, rapaziada. Lá vem bomba. Zaga tá brincando. Tá em Nárnia, Zaga. Boa bola. Jogadaça. Valeu, hein? Valeu nada. Tava impedido. Que droga, mano. Ai, mano. Boa. Ah, velho. Sem comentar. Vamos perder. Vamos perder com erros bizarros. Falta. Tem que mexer no time, senão não vai rolar, não. O time tá perdidinho. Passa, Belen. Ai, o goleiro saiu bem. Ferrou completamente. Tentar fazer algumas mudanças, mas convenhamos, vai ser só por um milagre. Não sei se vai rolar, mano. Vamos lá, hein. Tentei fazer substituição, mas tá difícil pra gente, né. Já bate aquele desânimo, né. Acabei entregando sem querer o gol ali. Faz o gol back, hein. Aí, 4-2. Faz o gol back, hein. Perdeu, né. Aí é o gol que não pode perder, mano. Opa, pênalti no Beckham. Vai lá. Boa, boa. 4-3. Diminuímos aí a diferença consideravelmente. Agora chegou a hora do Messi entrar, manos. Bora lá. Poxa, passou no meio de todo mundo, mano. Já abriu pra 2 a vantagem de novo. Que droga, mano. Passou no meio de todo mundo, meio que nem uma bala. Fácil, né? Parece que tava brincando. Tipo, a zaga é posicionada, viu o cara passar, ninguém fez um autobloquezinho. Valeu, Yey. Só uma, né? Pedi muito, pô. Aquela perna esticada do Van Dijk, que o Van Dijk faz, ninguém fez ali, pô. O juiz deu pênalti pra... Mano, o juiz deu pênalti, cara. Não é possível, vai abrir 3 gols já. Não, vai não. Donnarumma. Mano. Sem comentários, hein, FIFA. Pelo amor de Deus, a bola rebateu ali. Ah, vocês viram que era pra tomar gol, né? Teve jeito. Que isso, mano? Todo gol de rebote vai entrar? Rapaz do céu, toda a bola pinga ali na pequena área pra ele, mano. Inacreditável, velho. Tava 4-3 o placar. Agora tá 7-3, mano. Aí dói, rapaziada. Ai, vamos lá, né. Tentar fazer algo impossível de novo. Mas não vai rolar. Vai, Marquinhos. Levando bola nas costas. Pô, o time morreu, mano. Olha o rebote o tempo todo assim pro cara, mano. Impressionante. Lá vem mais bomba. Pra fora. Tá impedido. Lá vem o Bale. Imparável Bale. O Bale simplesmente tá destruindo o Marquinhos de um jeito, manos. Dá até pena. Final de draft 7-3, mano. O cara jogava muita bola, mas vou te falar. Ele fez gol de rebote também, mano. Que raiva, velho. A bola tava sobrando certinho pra ele fazer os gols ali. Aí não teve jeito. Eu achava improvável a gente chegar na final hoje. Mas chegamos. Olha só como o cara me amassou. 21 chutes a 8, né? Teve até um momento que a gente chegou perto no placar. Mas depois ele deslanchou. E aí já era. Enfim, eu achava esse time meio improvável pra final. Mas a gente conseguiu chegar e batemos na trave. Espero que vocês tenham curtido. Tamo junto e até mais.